É, a ginga brasileira eles ainda estão aprendendo, mas eles estão se esforçando. Desde agosto do ano passado no Brasil, os americanos David e Brenda estão adquirindo experiência no futebol brasileiro e também se adaptando ao estilo de vida do país. Um é zagueiro. E o outro é atacante. E é aqui no Figueirense que eles estão aprendendo. Essa iniciativa faz parte do trabalho de internacionalização da marca. E os dois jovens atletas realizam um período de treinamentos na equipe júnior do clube. Ah, muito bom. É, Figueira Clube, muito bom. Já deu para perceber que a principal dificuldade ainda é o nosso idioma. Mas o Brendan já está mandando bem. Fala para gente, qual a importância deste aprendizado no Figueirense? Pode <laughs> repetir uma vez? <laughs> Não é tão bom assim, né, Brenda? Então vamos devagar então. Qual a importância deste aprendizado, aprendendo futebol aqui no Figueirense? É muito importante para mim porque o Brasil é um país que o futebol é para pra vida. Nos Estados Unidos, o futebol é não é muito importante. O futebol aqui em Figueira é muito bom porque é clube em Série A, equipe grande, muitos torcedores. E eles nos levaram para conhecer o cantinho deles aqui em Floripa. O David mora com os demais atletas da base do clube. Já o Brendan está morando em um hotel bem pertinho do Scarpelli. Brendan. É aqui o seu cantinho, onde você fica pensando na vida. Qual que são os seus projetos para o futuro? Eu quero ficar aqui em Figueirense, jogar para a equipe de juniores para dois, an dois anos. E, e não sei, talvez eu possa ir para profissional. E eu quero ficar aqui para muito tempo. Tá bom, o clube é bom, a cidade é linda. E as mulheres brasileiras, hein? É, muito bonitas. É. Nossa, é, muito bonitas. E como seria uma cantada em português? Oi, mulher. Muito bonita. Já deu certo isso? Sim. Já? Sim. Se tu diz, e é claro, eles estão por dentro das músicas da moda! Nossa, nossa, assim você me mata. I say you te pego, I say you te pego. Isso eles aprenderam, né? Então tá bom, meninos. Beijo prazer em conhecer. Nice to meet you. Muito prazer. <laughs> prazer também. Nice to meet you. <laughs> Mando muito bem no inglês. <laughs> eu quero tu, eu quero tiá, eu quero tu, Eu quero tu, eu quero tchá, eu quero tchá.